Aula um, nós falamos do ambiente da pressão do ecólogo. Né? Nosso tema continua falando ainda sobre essa questão da ecologia né? e também ligado à pressão do ecólogo. Tudo ok? Então vamos lá para nossa aula 2. É? Então nós vamos falar um pouco agora do homem, né? Como vai ser esse homem do futuro? Vimos que a maioria da literatura fala que o ambiente do futuro vai ser muito tenso, né? Mega cidades, megacorporações. Poluição, violência, tudo isso. E esse homem pro futuro, né? Aí eu trago pra vocês uma música de Rita Lee, né? Que vai dizendo aí: me costuraram, me remendaram, deram nó, juntando intestinos, fígados e rins. Me empalharam, embalsamaram e até que o trabalho não ficou tão mal assim. Pois hoje, quando eu saio lá do meu covil, os garotos me fazem fio-fio. Aqui no caso, ela tá fazendo uma referência a uma mulher que sofre um acidente e é reconstruída, né? que é o nome da busca é glória, Frankenstein, né? Então vamos falar exatamente desse homem do futuro, né? né? Como será ao futuro, me lembrando aí das megas corporações, né? Um ambiente muito agressivo, né? E esse homem como você, né? Ele seria uma possibilidade toda a literatura de ficção, de ficção científica vai trazer isso para vocês seria os cyborgs, né? Homens meio, né? Pessoas meio homens meio máquinas, né? Com próteses, acessórios, né, e assim vai, né. O termo vai surgir em 1960, né, por Manfred, né. Ele vai criar esse termo meio homem, meio máquina, né, visando principalmente a questão da exploração espacial, né. Tá falando dos anos 60, né. A corrida espacial tava aí rolando, né, entre a União Soviética e os Estados Unidos. Então, para esse homem poder sobreviver no espaço, ele teria que ter adaptações e essas adaptações seria essa proximidade com a máquina, né. E aí foi cunhado o termo ciborgue, né? Alguns relatos mais antigos, né, de Galanpau já fala do super-herói ciborgue, mas não havia o um termo para época, tudo OK? Mas alguns autores hoje em dia mais recentes, ele fala que os ciborgues já estão aí, pessoas que são meio homens e meio máquinas, né, ou com partes artificiais, né? Então ele cita exemplos da lente de contato, marca-passos, aparelhos auditivos, né? que seriam pessoas que já têm características de terem partes não orgânicas no seu corpo, né? Partes artificiais, né? E como eu falei ali, Edgar Allan Poe, né, ele vai falar, trazer o primeiro conto com um herói biônico, né, mesmo que não falava esse termo, né? Lá em 1843, né? Então, como eu falei, ó, aparelhos auditivos, né? O marca passo, né? Lentes de contato e L-legs, né, que são as próteses mais modernas, né, que são criadas exatamente por pessoas que perdem alguns membros, né. Então, hoje em dia eu consigo substituir pernas e braços com essas próteses altamente top, né, de linha, né, diferente da perna de pau que a gente vê lá nos piratas, né, nos filmes ou o famoso gancho. Como falei do no, cibor... no futuro, né, vamos ter os ciborgues físicos, né, que são esses, né, chamados L-legs, né, que vão ter essas próteses mais automatizadas. Mas já se fala, se fala também do ciborgue social, né? Dessas pessoas que implantam chips para poder interagir, por exemplo, com a sua casa, não precisar de um celular para poder é, conectar à internet, ele mesmo se uma, conseguir conectar pela internet e os aparelhos próximos a ele, ele poder interagir, né? Já outros autores também vão falar também da juventude ciborgue, né? Ser exatamente essas gerações que já nascem interagindo com essas máquinas, né? Então, são jovens que já lidam com tablet, com celulares, com é, iPhone, né? esses celulares tops. Então, seria essa juventude ciborgue, que hoje em dia está muito próxima dessa máquina. né? Então, a gente fala que esse homem moderno, esse homem atual, não vive mais sem celular. Né? Vocês imaginam vocês sem seus celulares, o que vocês iam fazer? Nada, né? Então... Hoje em dia eles viram até a escravidão do celular, né? Se você não desligar, você não tem vida, né? Então estamos aí, né? A juventude altamente conectada, né? Ligada, né? O celular ele hoje em dia se torna uma extensão de você, né? E, lembrando aquilo que a gente falou da primeira aula do ambiente, né? Esse homem do futuro que vai aí, né? A literatura fala que a gente vai ter que substituir, substituir partes do nosso corpo. Para poder exatamente interagir com esse ambiente agressivo, né? A ideia, talvez, né, alguns até falam que a nossa imortalidade no futuro vai ser substituir todo o corpo por uma máquina e manter só o cérebro vivo, né? Então, que tipo de homem viverá aqui, né? Então, exatamente esse homem se borra. Por isso que a preservação do ambiente é tão importante, né? Que a gente falou que vai causar um impacto também no nosso, no nosso estilo de vida, né? Por isso que o tema da aula de hoje é. Importância do equilíbrio ecológico na qualidade de vida, né? Vamos entender hoje exatamente isso daí, né? Nossa, ementazinha, ó. Pra vocês saberem. A importância do equilíbrio ecológico na qualidade de vida, né? A definição de qualidade de vida e importância da relação dela com a saúde. E conceituar equilíbrio ecológico, né? Exemplos e importância da preservação para a saúde, né? Certo? Bom, o que é qualidade de vida, né? A gente fala muito, ó, oh, qualidade de vida. Eu tenho qualidade de vida. Não tenho qualidade de vida, né? Então... Ele primeiro é método que vai ser utilizado para medir as condições de vida do ser humano, né? A gente usa ele de uma forma mais banal ao longo, ao longo da nossa vida, do dia a dia, né? Falando na qualidade de vida como uma coisa, ah, eu tenho qualidade de vida porque eu como saudável. Mas não é só isso, né? Então, conjunto de condições que contribui para o bem-estar físico e espiritual dos indivíduos de uma sociedade. Tranquilo? Então, quando a gente vai falar de saúde, né? Pela Organização Mundial de Saúde, ela vai dizer que saúde é o bem-estar físico mental e social. Né? E esses bem-estar físico, mental e social também vão depender muito do ambiente que você vive. Se seu ambiente é um ambiente saudável, significa que você vai ter uma vida saudável. Então se eu tenho boas condições de trabalho, moradia, atendimento médico, isso vai contribuir para a melhora da minha qualidade de vida. A né? gente é, vai ver também que qualidade de vida tem vários conceitos que às vezes eles vão bater, né? Não vão ser muitos concordantes entre si. Tranquilo? Então, algumas, algumas coisas que indicam qualidade de vida numa população, né? O controle de sintomas, né? Lembrando que quando a gente vai falar de saúde, né? Saúde pública, a ideia de alguns países é exatamente a forma de prevenção, né? Se eu melhorar a qualidade da água, principalmente, e ter tratamento dessa água como esgoto, né? Não lançar esse esgoto céu aberto, né? Então, saneamento básico e qualidade da água são dos fatores importantes para medidas preventivas de saúde, né? A diminuição da mortalidade, então, é um indicador de alguns países que têm boa qualidade de vida, é mortalidade baixa. As pessoas vivem mais, né? Então, aumento da expectativa de vida também. Então, se eu tenho é, pessoas chegando a 80, 90 anos, indica que há é uma qualidade de vida naquele país, né? E, como eu disse, na consciência dos estudiosos, o que seria realmente ter qualidade de vida, né? Então, os critérios, como eu falei, vão variar muito. Pode estar saúde, associada à questão da qualidade de vida, pegar só esse atributo. A felicidade e satisfação pessoal, né? Condições de vida, o estilo de vida e, como novamente disse, não há um consenso, né? Acredito, se alguns, que na verdade seria o conjunto de tudo isso, né? A qualidade de vida. Ela, como eu falei, se eu associar ela à saúde, eu tenho que estar relacionada às três esferas, né? A saúde mental, física e social. Tranquilo? Então, se socialmente eu estou bem mentalmente e fisicamente, eu teria qualidade de vida. Mas lembrando que eu posso ter tudo isso e ter um, uma sociedade que não tem esses recursos para me favorecer, né? O Estado ele entra também com a questão da qualidade de vida, criando um mecanismo de estrutura que vai favorecer que eu possa viver bem, né? Não adianta eu ter minha boa qualidade de vida e não ter um médico de qualidade, né? quem usou primeiro, né? Que primeiro aí foi o presidente Lyndon Johnson, né? Você vê que os políticos são espertos. Ele vai usar um discurso lá em 1964 essas duas frases, né? Vida boa ou vida de qualidade, né? Aí quando ele lançou a primeira vez e isso aí tá toda hora dentro dos de discursos políticos, né? Todo político vai falar de qualidade de vida. Mesmo que após as eleições, a gente não vai ver que ele vai contribuir muito para a qualidade de vida, né? Então, Lido Johnson foi o primeiro político a usar a expressão qualidade de vida, né? E vamos lá, os critérios novamente. né? Então, quando você vai ver. Dentro do debate dos conceitos de qualidade de vida, eles vão estar ligados a vários conceitos vão depender muito. Né? Então, vai variar muito de quem está trazendo esse conceito de qualidade de vida. Ele pode estar ligado a fatores econômicos, que é importante, uma economia estável. Né? Ela facilita também a qualidade de vida, né? principalmente o acesso à alimentação. Né? E lembrando também o acesso a lazer. Né? Qualidade de vida também está associada a ter possibilidade de lazer. Né? Então... Sabe que lazer depende muito de você ter uma renda que você possa, né? Cinema está aos olhos da cara, teatro, né? Então, a qualidade de vida, fator econômico, vai pesar nesse aspecto, né? De você poder ter acesso a bens, né? não só bens materiais, mas bens culturais, né? Fatores sociais, instrução, renda e moradia, esse é um conceito também muito forte, né? Fatores psicológicos, né? Ligados à sua própria vida, felicidade, satisfação, né? É lembrando que, que o contexto ambiental não é considerado, né? Fatores médicos, saúde. E o mais comum, né, quando vai se avaliar a qualidade de vida de algum local, são esses fatores gerais, são fatores multidimensionais. Mesmo assim, a maioria das vezes que faz esses fatores multidimensionais, eles vão limitar esses critérios, às vezes a dois, três no máximo, para que eu possa avaliar a qualidade de vida. Né? Por isso que é complicado. É, alguns fatores pessoais que podem estar relacionados à qualidade de vida e eu não consigo através de um aplicativo, de um questionário, de uma coleta de dados, uma análise de um país poder classificá-los, né? Por exemplo, eu posso ter toda essa qualidade de vida no país e eu ter pessoas depressivas. Né? Então, onde está o erro aí? Tranquilo. Então, vai lá, né? Outro conceito aí reflete a percepção dos indivíduos de que suas necessidades estão sendo satisfeitas ou ainda que lhe está sendo negado a oportunidade de alcançar a felicidade e a autorrealização, né? com a independência do seu estado de saúde físico ou das condições sociais e econômicas. Né? Então, como eu falei, também é necessário que o Estado né, ele entre também com uma ajuda, né, uma força para que você possa realmente ter qualidade de vida. Né? A qualidade de vida também é um bem social. Né? Então, na hora que a sociedade, né, o país, ele oferece esses mecanismos que você possa melhorar a sua qualidade de vida, você também consegue melhorar a sua qualidade de vida, né? Mas em alguns países isso aí é difícil, né? Então, sistemas ditatoriais, é, crises econômicas, né? Corrupção, são fatores que vão afetar a sua qualidade de vida, né? Porque recursos que poderiam estar direcionados a coisas legais, né, positivas, são desviados, né? A própria exemplo da crise da saúde que a gente está vivendo hoje devido à Covid-19. Né? É, os mecanismos de saúde, né? as estruturas de, de hospitais, postos de saúde, não estavam preparados para uma pandemia. E eles já não funcionavam na normalidade. Então, uma situação como essa, né? é, atípica, aí mostra o caos que ele estava. Né? Não significa que outros países não passaram por isso. né? mas se você tem mecanismos de medicina estruturas médicas que consigam lidar com isso é melhor, né? Quase todos os países tentaram em colapso, né? Exatamente pela quantidade de casos. Mas em alguns países a situação foi precária exatamente porque o sistema de saúde já era precário. Então vamos lá. Há dois avaliadores que seriam mecanismos que eu uso para poder avaliar, né? O IDH que é o mais famoso, né? Que gente vai falar mais dele. E esse, o KOL 100, né? Ele é de 1999, que ele vai estar relacionado, né? No caso, o IDH, a renda de escolaridade, né? São dois fatores importantes. Lembrando que escolaridade, né? Quanto mais uma população está alfabetizada de verdade, de verdade, né? Significa que ela vai poder, por exemplo, escolher bons políticos, vai brigar pelos seus direitos, né? Então, não adianta eu ter índices no papel, né? Lembrando que isso aí são todos documentos, né? E esses documentos nem, nem sempre vão refletir o que, que a sociedade está realmente passando, né? Então, o segundo, né? O ALCOM, ele vai ver fator de físico, psicológico, relações sociais e meio ambiente, né? Tranquilo? Então, você vê que há uma diferença ali. vamos lá, como eu falei, a gente vai falar do IDH, né? Índice de Desenvolvimento Humano, né? O mais usado exatamente para poder entender em que nível, né, em que condições está cada país, né? Então, quanto melhor o IDH, significa que eu vou ter melhores a estrutura dentro do país para ter boa saúde, né? Tranquilo? Então, é, lembrando que isso é importante para a saúde, porque mostra que aquele país ele tem um gasto com a saúde, né? E isso é importante dentro do, da questão da qualidade de vida. Boa qualidade de vida significa que eu tenho boa saúde, né? Não só do indivíduo, mas eu tenho um sistema, né? que eu consigo ter atendimento de qualidade, né? Como a gente vai ter médicos espíritas, né? Que você vai lá consultar e o médico tá, virose, toma isso e vá, né? E nesse vá você pode ir pro outro lado, ver a luz, né? Entendeu? Então é importante exatamente essas questões de saúde, educação, segurança. Isso também vai influenciar na nossa, na nossa qualidade de vida, né? Porque o estresse, gente, o estresse mata, viu? O estresse é pesado, viu? Se então, você vive, por exemplo. É, em locais que a violência é muito grande, seu nível de estresse é pesado. Né? Isso com o tempo afeta a sua saúde, né? Estamos lá, né? Então o IDH ele vai estar ligado a três fatores aí que a gente está vendo: a saúde, a renda e educação, né? Certo? Então na hora que eu vou analisar um país pelos índices, né, pelo IDH, eu vou olhar especificamente esses três pontos, certo? então ver aqui eu não estou falando nada, por exemplo, de fatores psicológicos, nada. Estou vendo um geralzão, né? Na saúde, eu vou estar só fechado na expectativa da vida, né? Em quanto tempo, né? A em que idade as pessoas estão chegando, né? E como é que elas estão chegando também, né? eu chegar a 90 anos, todo caquético, né? Então, isso aí é um fator importante. As pessoas estão vivendo mais, né? Isso aí, depois do avanço da medicina, né? Somente, por exemplo, antibiótico foi muito importante para o aumento da expectativa de vida, né? E a diminuição da mortalidade. Doenças que matavam muito antes dos antibióticos hoje em dia a gente consegue combater né a renda né o PIB o produto interno bruto de um país é um indicativo né então economias estáveis também é importante né lembrando que isso causa né crise econômica causa um impacto na saúde da população também né por exemplo não ter como pagar suas dívidas não poder comprar comida né isso gera o estresse também né então economias estáveis também são é importantes para você ter qualidade de vida né e educação, né? Ele vai levar dois critérios na educação: a alfabetização de adultos, né? Então eu ter é, pessoas adultas alfabetizadas, né? E a escolaridade no geral, né? Certo? Então é, isso é importante para ver. País com educações boas, né? Boas educações, boas escolas. É, eu tenho um países que a cultura é melhor, as pessoas são mais educadas, as pessoas brigam por as questões certas, por questões política, sabe votar, sabe evitar doenças, entendeu? Por isso que vocês pagavam biologia lá e tinha aquela parte de seres vivos que falava daquelas doenças todas. Ali é uma forma de informar a população e para que elas possam passar essas informações para outros e não ficarem doentes de coisas bobas, né? Água de má qualidade, né? Essas coisas. Envelherga, largados e pelados, né? Eu gosto muito da sério ele fala muito isso, de uma das duas primeiras preocupações iniciais das pessoas é água e moradia. Em alguns casos, ele se preocupou primeiro com a água. Então, muitos caras lá, muitas pessoas saíram do programa porque exatamente beberam água contaminada e passaram mal. Então, água de qualidade é importante. Para ter água de qualidade, eu preciso ter mecanismos do governo. Né? E para evitar algumas doenças, eu preciso ter esse conhecimento. Onde eu tenho? Na escola. Tranquilo? Então, países que têm boa educação são países que você consegue ter uma boa qualidade de vida também, que as pessoas brigam pelas coisas, né? Não são tão passíveis, né? Então, vamos lá, né? Como eu tenho o do, do limite do IDH, ele vai de 0 a 1. Um. Então, quanto mais próximo de 0, a coisa é ruim. E quanto mais próximo de 1, um, a coisa é ó, top. Né? Então, nós queremos morar no país, lá, se possível, o número é 1, um, né? Um, né? Então, quanto mais próximo de um, melhor a qualidade do país, né? Então, quanto zero, a coisa tá ruim, né? Aquele negócio brabo, né? Então vamos lá, né? Exemplo de, de, no caso, infelizmente, de país bad, negócio pesado, né? É o continente africano. Vários países estão com o DH baixíssimo, né? Tranquilo? E o país melhor DH do mundo, gente. É um negócio top. Quer viver bem? Vá-se embora para lá. Noruega. Então, Noruega é o país que ele está lá em cima do DH deles. Vamos mostrar o DH deles, viu? Não coloquei da África, não, mas do, da Noruega, ó, top. Né? E nós. Até Brasil estava ali, ó. No amarelozinho, né? Nosso IDH está entre 05 a 0799, né? Então isso mostra que a nossa situação não é tão boa. Não é ruim como na África, né? Mas exatamente poderia melhorar. Isso está ligado a questões como. Falta saneamento básico, poucas cidades são saneadas, a qualidade da água, a qualidade da educação da gente, entendeu? Saúde. Bem que a gente tem muito bem elogiado o SUS, né? a estrutura do SUS, mas às vezes, no caso da prática, ele às vezes deve, fica devendo por algumas questões que não estão relacionadas à documentação dele, mas a fatores como desvio de verba, é, má, é, má gestão de recursos que chegam, tranquilo? Então, ó, negócio top, ó. Noruega, gente. Vamos todo mundo se embora pra Noruega, que lá o negócio é bom, viu? É bom! Então, vamos lá, né? Ó, você viu, ó, nem dá pra ver a Noruega no mapa, gente. Ó, bem pequenininho o negócio, lá em cima, viu? Naquela primeira seta, o primeiro lugar, ó, o é DH dele é 7.81, né? Top, né? E o Brasil tá 0.710, né? Então, nosso DH ainda é baixo. Como falei, a gente tem como melhorar esse IDH com o tempo. Né? Mas os investimentos, por exemplo, em educação, são muito poucos. Né? O governo não é muito, né? Isso não estou falando só o governo. A maioria dos governos não investiram muito em educação, nem em saúde, né? Segurança, a gente nem fala. Então esses fatores contribuem para que você tenha uma péssima qualidade de vida. Gente. Né? E aí o IDH ó, vai lá para baixo, tranquilo? E eu estava vendo que a gente, a gente, eu peguei o IDH de 2014, uma recente. A gente deu uma queda, viu? Que a gente estava um pouquinho melhor no DH e puf, caiu. Né? Certo? E como a gente está falando de DH e o ambiente que a gente vive é importante, vamos falar de equilíbrio ambiental. né? O equilíbrio ambiental o equilíbrio ecológico, é o estado de um ecossistema onde fauna e a flora são mais ou menos constantes, mostrando assim uma relação de dependência ajuste e complexo entre as duas. Então, o equilíbrio ambiental é aquele ambiente que está ali vivendo, né? se estruturando e tá em equilíbrio, tá tudo perfeito ali, né, tá tudo funcionando, né, as espécies estão nas suas populações exatas, né, e aquele ali tá ocorrendo normalmente, né, aí é o que acontece, né, o desequilíbrio ambiental, quem é que causa desequilíbrio ambiental? É nós, gente, é nós na fita, né, então através da ação do homem, né, nós mudamos esse ambiente de várias maneiras, né? Então, vamos lá: o desequilíbrio é toda alteração, seja ela intencional ou não, né? Mas se eu vou lá cortar uma árvore, eu sei que eu vou causar um desequilíbrio, né? Provocado na natureza que reflete de forma negativa para os sistemas ecológicos, né? Em outras palavras, ó, vou até em negrito para você ver como nosso dedo tá ali, ó, nosso dedo do mal. É o resultado desastroso de ação humana na natureza, né? Estou precisando mudança de ordem física e biológica no equilíbrio ecológico, né? Então é derramamento de óleo, né? A gente vai ver isso durante a guerra do Kuwait, né? Saddam Hussein, com raiva lá que não conseguiu tomar o coiate, coiate, desculpe. Ele derramou várias toneladas de petróleo e tacou fogo. Foi um desastre ambiental enorme, né? Então, nós passamos há pouco tempo pela questão da Amazônia queimadas. Então, isso tudo aí causa um desequilíbrio naquele ecossistema, que às vezes demora anos, gente. Às vezes tem alguns que vão demorar séculos para poder voltar à sua normalidade. Né? Então, dependendo de quem mora naquela proximidade daquele ecossistema, eu vou ter um impacto também na qualidade de vida das pessoas. Então, por exemplo, eu destruo uma floresta que mora do lado para fazer casas, Todos os mosquitos que tem ali, eles podem se contaminar com doenças e passar para as pessoas. É o caso da dengue, né? Dengue, febre amarela. Eram doenças que são de floresta, de mato. O que nós fizemos? Nós invadimos esses espaços e os mosquitos se adaptaram a passar doença para a gente. Certo? Então, dengue, febre amarela, né? São doenças que vivem no ecossistema normal, lá com os hospedeiros dele. Mas na hora que a gente invade esse ecossistema para fazer, por exemplo, casas, eles precisam de outro hospedeiro, ok? Nós. Aí pronto, entendeu? Então a gente culpa o mosquito, mas na verdade nós estamos invadindo a casa deles, né? Então, né? Atividades, né? De desequilíbrio, né? Atividades humanas, principalmente. A poluição atmosférica é um, o desmatamento, captura de espécies para comércio, gente. Não só a captura de espécies, né? Eu, eu tirar a espécie do ecossistema, como introduzir espécies também que causa impacto, né? É, o exemplo que eu vi, bem isso, eu vivi mesmo, viu, gente? Foi o caramujo aqui em Parnamirim, né? Quem mora em Parnamirim, já vou falar lá, ou quem conhece os caramujos enormes, era um negócio desse tamanho. O pessoal fez uma cooperativa, a cooperativa acabou, e eles soltaram o bicho do mata aí virou peste lá em, em Parnamirim. Né? Então era necessário campanhas para poder acabar com esse caramujo. né Foi tenso lá o negócio. E o famoso efeito estufa, direcionado pela quantidade de gás carbônico que a gente lança na atmosfera. né O impacto. Positiva, né? Para Covid, para o planeta, não foi pra gente, não. Foi exatamente a diminuição durante muito tempo dos índices de carbono, né? Os dois primeiros meses de lockdown, quando fechado tudo e todo mundo em casa, a emissão de gás carbônico diminuiu muito, né? Então, com o ambiente, né? Teve um impacto positivo. Tem uma foto lá da China que mostra um dia normal na cidade, né? O um índice de poluição, você nem vê a cidade à direita, uma névoa, e o período da pandemia que está o céu bem limpinho, né? Então causa um impacto constante no planeta que vai causar os desequilíbrios ambientais, né? Um exemplo aí de duas situações: o garimpo, né? É uma atividade que ela devasta muito o ambiente, né? E tá tendo muita confusão hoje em dia que o pessoal está invadindo a área de reservas indígenas para garimpo e uma coisa que eles fazem é lançar mercúrio, né? Para poder coletar o ouro e esse mercúrio ele entra no ecossistema, né? E dali contamina várias doenças e causa várias doenças neurológicas seríssimas, né? Então, na hora que ele entra no ecossistema é para tirar, ó, são gerações, gente, tranquilo? Nós temos aí o plástico hoje em dia, né? Que outro fator de poluição altíssimo, gente, né? Passou um vídeo há pouco tempo, acho que no Jornal Nacional, mostrando a quantidade de plástico que estava chegando numa praia, né? Então, é uma praga isso daí hoje em dia, né? Há ilhas e ilhas no Mares formada só de prástico, né, de poluição, né? Então, o descarte disso consciente também é muito importante, né. O esgoto, né. Como falei, o esgoto lançado aí em águas, né, corpos d'água, pode levar várias doenças, né? Aqui em Natal nós vemos isso pelo Rio Potengi, que é o rio, que ao longo do percurso dele há vários esgotos irregulares que vão contaminar o rio, né? Então, quem ali mora nas comunidades ribeirinhas acaba tendo contato com Várias doenças, né? Vão tantos poluentes orgânicos, né? Como fezes, como inorgânicos de produtos químicos, né? Tranquilo? Então, o saneamento básico é importante para diminuir, né? É uma medida preventiva, né? Se a gente fizesse as medidas preventivas, várias doenças, elas seriam o quê? Eliminadas aí, exatamente pelo contato com essa água, com esgoto, né? Com fezes, né? Que vão levar aí vários tipos de parasitas, né? E dica de filme, gente, coloquei para vocês verem aí de coração, Lorex e Busca da Tufla Perdida. Fantástico filme, gente, o filme e ele dá uma aula sobre educação ambiental e a questão do impacto, né? O impacto que a gente pode causar no, no ambiente, né? E as consequências dele. Um desenho animado aí leve, tô colocando aí para um recurso extra para vocês, né? Tá sem nada para fazer, pega aí o amor da sua vida aí com uma pipoquinha, né? ou uma Coca-Cola, um suco e vão ver aí Lorax, né? Muito bom filme, uma mensagem ambiental muito interessante e vamos começar a pensar verde, gente, né? Pensar positivo e evitar exatamente essa questão da poluição, né? A poluição que nós fazemos, viu? Nós, né? Existe a grande poluição, mas até pequena, jogar lixo no chão, uma série de coisas que a gente pode fazer de medidas, né? Para exatamente evitar essa poluição, né? Um dica aí, né, pensamento para vocês ficarem passando a semana aí, matutando. né, para melhorar a qualidade, melhorar a qualidade de vida, melhora a qualidade de vida dos seus pensamentos, né. Lembrando que a saúde mental também tá é importante, então tá no momento desse aí, né, que a gente tá vivendo de muita informação negativa, então às vezes desliga a televisão, dê uma respirada, vai ouvir uma música legal, vai agarrar, né, o amor da sua vida e dá um cheio, dizer que ama, cuidar, dormir Fazer coisas positivas para a gente melhorar esse bom humor, né? Não deixe que essa energia negativa acabe com a sua qualidade de vida, né? Então, manter a sua qualidade de vida, tudo ok, bem perfeitinha. E novamente, obrigado pela participação, obrigado pela paciência, né? A nossa aula durou uns 24, 30 minutos. Então, amor no coração, cheiro e conexão no OTA, nosso canal nerd em ação, viu, gente? Então, associe aí o canal, né? A gente tem alguma coisa que eu tô querendo colocar aqui a colar para a gente poder estar sempre atenado. Né? Então, Conexão Lota está aí, né? onde estão tá nossas aulas. E obrigado pela participação de todos. E até nossa aula 3, né? nossa última aula, bem curtinha e nossa participação. Tudo de bom e até mais!